E aí, galera, começando mais um vídeo, trazendo pra vocês dessa vez o HD do Renan. Ele viu o vídeo da rifa e se interessou, queria igualzinho, só que depois ele mudou de ideia, quis separar alguns jogos aí, né? E então coube 700 jogos aí de Play 2. O da rifa é 750 jogos de Play 2 e 250 de Play 1, só que é aquela lista, né? Se mexer em jogos, acaba menos, né? Então, tem bastante coisa aí, ó, né? Há jogos bacanas. Crash. Nitro Kart também. Então, da lista que ele separou, teve mais de 160 por aí. E o resto fui completando, certo? Pra tentar ficar o máximo possível da rifa, né? E bora participar aí da rifa, pessoal. Né? É um Play 2 Fat com 1.000 jogos ou um Wii com 500 jogos. O vencedor poderá escolher o console. São R$ 15 cada número, beleza? Estamos no número 41. Tá indo, né? Então chama lá no Face, no Insta, beleza? Para participar. Então, muito jogo aí, ó. Bem bacana. Um monte de coisa. Uma resistente, beleza. Agora que eu vi que eu acho que foi outro mortal ali, né? Spider-Man aí. City Fighter, esse aí é bacana. Tartaruga Ninja, bem bacana também. Tekken, grande clássico aí, ó. A galera gosta bastante de Tekken. Eu também gosto bastante de Tekken. Todos The King também. Tomb Raider, beleza, 700 jogos aí. Então vamos colocar um aqui para demonstrar. Lembrando que para iniciar o primeiro OPL é R1 e o segundo R2, beleza? E lembrando que todos os HDs sempre acompanham com o memory card, que vem com os dois OPL essenciais para rodar todos esses jogos. Então, se não for num OPL, vai no outro, beleza? Vamos pôr um aqui, ó. Ele pediu Dragon Balls e Sagas. É o primeiro que eu vejo que não pediu Tenkaichi. Vamos pôr esse aqui. E estarei levando para ele amanhã, certo? Então já deixando gravado aí o vídeo para hoje, né? E é isso. Obrigado aí pela confiança, pela preferência, né? Beleza? Rodando liso aí como sempre, né? Bem bacana aí, ó. Vou mostrar outro detalhe também sobre o R2, certo? Porque tem jogo que só vai iniciar no outro PL. Ainda mais que tem bastante jogos, então é necessário. Beleza? Deixa eu resetar aqui.
rodando liso. Bacana. Salve para o Goku aí, ó, que tá sempre acompanhando. Todo mundo que acompanha. Obrigado a todos. E vou mostrar aqui com o R2. Então vou mostrar aqui com o R2, ó. Aí já inicia o outro. Então o que não for no outro, vai nesse aqui, beleza? É essencial para o funcionamento de todos os jogos. Quem fala que o atual tem mais compatibilidade não sabe o que tá falando, né? Porque o mais antigo tem mais compatibilidade. Ele é mais lento, é claro. Tem muito menos opções de um monte de coisa. Mas tem mais compatibilidade, sim. E vamos pôr um aqui. Deixa eu ver. Pode ser o Jack Chan, beleza? Mesma coisa, né? Vai escolher, aperta o X. É isso. Vamos dar uma olhadinha aí. Ficou bem bacana esse HD, gostei, hein? Até eu ia querer um pra mim, hein? Bem bacana. Olha lá. E esse jogo é bacana. Eu cheguei a zerar ele lá em 2005, eu acho. Final de 2005, se não me engano. E bem bacana. Olha lá. Olha lá. Mais lento, como eu falei, mas é necessário para outros jogos, beleza? Olha lá aí. Esse aqui tem português de Portugal. O pessoal gosta, né? Bacana. Então é isso aí. Obrigado, Renan, pela confiança aí mais uma vez. E quem quiser encomendar, só entrar em contato no Facebook, no Insta. Beleza? É isso aí. É, participa da rifa. Né? Falta pouco aí. E é isso aí. Um abraço. Sou!